Boas Playtas, sejam bem-vindos a mais um vlog. Hoje quero-vos falar de um assunto que pode ser polémico, pode não ser, mas é algo sensível para nós jogadores e sobretudo naquela que é a guerra, entre aspas, de fanboys da PlayStation 5 e da próxima Xbox Series X. Ora bem, estamos prestes a receber as novas consolas, prestes, como quem diz, falta alguns meses, se tudo correr bem, se os planos se mantiverem, para recebermos a PlayStation 5 e a Xbox Series X. E neste momento vive-se um bocadinho a especulação, vive-se um bocadinho que jogos, onde é que está o gameplay das novas consolas a 6 meses. E estamos todos preocupados, porque como não vai haver eventos onde por norma, são obrigados a mostrar, como a E3, como a Gamescom, que foram canceladas para eventos online, obviamente que as expectativas estão muito elevadas quando é anunciado um novo evento em que supostamente vai ser anunciado ao gameplay ou se, sobretudo falar sobre as novas consolas. Estou a fazer este blog por coincidência, para a semana vai ocorrer um novo State of Play da PlayStation para mostrar a consola, a PlayStation 5 supostamente, ou pelo menos falar sobre ela, mas sobretudo mostrar gameplay de jogos de nova geração. Este blog já estava a ser planeado há uns dias sobre uma lista que a PlayStation oficial britânica lançou sobre 30 e não sei quantos jogos que estavam confirmados para a PlayStation 5. E eu nunca vi uma lista tão ridícula como esta, digamos assim, uma lista puramente especulativa, uma lista com jogos óbvios, e andei à procura. Então vamos lá, revista oficial PlayStation. Eu já trabalhei na revista oficial PlayStation e sei qual é a dificuldade que é, muitas vezes, arranjarmos temas limitados, obviamente, àquela consola, porque não podemos falar noutras, e às vezes é difícil de arranjar bons temas ou bons artigos, e então temos que encher, digamos, chouriço com este tipo de artigos. Nada de mal, atenção, obviamente que esse tipo de informações são para serem revelados, mas a lista pareceu-me ser especulativa. Isto leva-me aqui a pensar um bocadinho destas danças que se está a passar em termos dos movimentos que tanto a Microsoft como a Sony estão a fazer, obviamente cada uma com muito cuidado, porque são duas consolas que vão ser lançadas na mesma altura, vão chocar uma com a outra, queremos quer não. Vai dividir, obviamente, as suas comunidades, a comunidade da PlayStation, a comunidade da Xbox, e obviamente que, supostamente, temos de ser nós, os jogadores em geral, a ganhar com isso, com essa, digamos assim, com esse clash, obviamente, à procura da melhor qualidade. O problema é que eu tenho visto é que parece-me que a quantidade é o adjetivo que está a ser mais utilizado por ambos os lados. E eu tenho aqui uma série de notas, portanto, eu gosto de fazer estes blogs one shot, dizer tudo que me vem à cabeça, mas obviamente que depois no fim eu chego e penso, esqueci-me de falar daquilo e naquilo, simplesmente porque não olhei como deve ser a minha cábula. E desta vez, se eu estiver a olhar, é porque quero mesmo tocar em alguns assuntos e sobretudo quero olhar bem para a lista da PlayStation oficial para saber então o que é Next Gen ou recaustado, Next Gen, se calhar é a melhor palavra para dizer. Ora bem, seja como for, são tempos emocionantes. Os tempos que antecedem o lançamento de uma nova consola, não sei quantos de vós, obviamente os jogadores mais velhos, lembram-se das gerações anteriores, as emoções que é, mas também é a altura onde há mais aldrabice e é preciso ter muita atenção de olhar para aquilo que é anunciado, para aquilo que é revelado, com alguns olhos de pensar, será que isto é mesmo aquele system killer, aquele jogo que me vai obrigar finalmente a mudar de consola, a comprar logo a consola no seu lançamento? Ou será que devo esperar por uma segunda vaga de jogos? E se calhar aqui é que está a chave da situação. Ainda não sabemos os preços das consolas, obviamente se os preços forem muito aliciantes, esse é um dos principais fatores de compra, ou de se esperar por mais, de se juntar mais alguma linha para a consola ou comprar logo, ou se ou então o catálogo de jogos nos obriga a querer tanto jogar aqueles jogos, os tais system killers, que eu vou investir numa nova consola. Vou tentar não arrastar este blog por muito tempo, mas isto tem aqui algumas situações que eu quero falar. Obviamente que neste momento andamos a exigir gameplay, ou pelo menos nas redes sociais vemos que as editoras andam a fugir um bocadinho, ou os fabricantes neste caso, se bem que eu empurro para as editoras a responsabilidade dos seus próprios jogos, que não tem nada a ver com a Sony e com a Microsoft, a responsabilidade de quererem mostrar ou não os jogos. Next Gen, lá está. No entanto, temos visto que, até agora, a única coisa que tivemos próximo de nova geração foi que nem é um jogo. É a tech demo que a Epic mostrou do Unreal 5. E o pessoal ficou todo de boca aberta com aquilo, inclusivamente eu, mas aquilo é uma tech demo. É algo muito controlado.
estava a correr na PlayStation 5, o que levantou logo a borbulhinha entre os fãs. Ah, nós mostramos gameplay na PlayStation 5, Xbox mostra trailers. O que é certo é que aquilo é uma tech demo a correr na PlayStation 5, mas podia estar a correr no PC. Inclusivamente, as opiniões dividiram-se entre quem dissesse que a PlayStation 5 era a melhor que a Xbox por causa daquela demo, mas houve também quem dissesse que esta demo corre melhor num PC atual topo de gama do que na própria PlayStation 5. Mas isso lá está, já é outra conversa, mostrarmos aqui o PC num barulho. Mais para a frente, se calhar, voltamos a falar desta questão. Agora é assim, atualmente ainda estamos a viver o cantar do cisne das consolas. A Xbox Series X acabou de lançar o Minecraft Dungeons e o Gear Tactics. São dois jogos exclusivos, são dois jogos in-house, digamos assim. Apesar do Minecraft ser um jogo multiplataforma para todas as plataformas e também PC, obviamente, o Gears Tactics, mas a PlayStation também está a lançar dois dos seus muito esperados jogos, que é obviamente o The Last of Us Part 2 e o Ghost of Tsushima, que sai em julho. São os dois últimos exclusivos da Sony feitos in-house, atenções viradas depois dos próximos 6 meses apenas para os seus jogos. Portanto, ainda estamos bem servidos, ainda serve para nos mantermos ocupados, obviamente. Agora, estamos a falar que a Sony lançou mais uma vez, foi elogiada por ter lançado gameplay nos seus State of Plays do Ghost of Tsushima e o Last of Us Part 2, mas isso é um bocado batota, porque estamos a falar dos jogos. O Last of Us já foi para Gold, está para sair, o Ghost of Tsushima mais dia menos dia vai para Gold, se é que já não foi, não tenho a certeza, mas pronto. São jogos prontos, não custa nada tirar gameplay da versão final. Obviamente que quando se pede para um jogo, se calhar está em fase inicial ou fase avançada, mas ainda muito crua, pedir gameplay é o mesmo, de next gen, é a mesma coisa que dizer aos estúdios: pá, dê um tiro na cabeça porque vocês vão mostrar porcaria, porque são jogos, obviamente, que não estão polidos, que não estão renderizados, os polígonos, whatever, para serem mostrados, quando ainda falta tanto tempo para as consolas saírem, e sobretudo se os respectivos jogos em causa forem jogos de lançamento ou da janela de lançamento das respectivas consolas. E isso ainda não foi definido qual é que é os catálogos de uma ou de outra consola. Agora, voltando à lista, outra vez, a lista, eu gostava de saber quantos jogos eu tinha aqui à minha frente, mas são 30, 36 jogos, uma coisa qualquer, que vocês podem procurar na net um scan, em que, são 38 jogos já confirmados, e isto eles fazem títulos, 38 jogos já confirmados para o PlayStation 5. Eu, sem olhar para esta lista, eu consigo apontar uma série deles. O FIFA 21, há de ser agora no verão, há de ser um jogo no lançamento que há de estar na consola, são jogos sempre cross-gen, mas podemos continuar aqui, só os desportos da Electronic Arts, o NHL, o NFL, etc., eles contabilizam esses jogos. Depois começa a haver outros jogos, que realmente foi até anunciado para a Xbox Series X, portanto é um jogo supostamente na nova geração, mas não são cross-gen. Esta geração, esta primeira vaga de jogos, vai ser muitos jogos que estavam já anunciados para a PlayStation 4, Xbox One e para PC, e estão a ser convertidos, o que é natural para as próximas consolas. Faz sentido que os estúdios capitalizem a produção destes jogos. E então a lista inclui jogos como A Rat's Quest, é um jogo que não é assim muito conhecido. Se formos ao site oficial, nem sequer está listado para consolas nova geração, ainda está listado só com PC, PlayStation 4, Xbox One e Switch. Portanto, um jogo metido numa lista de jogos PlayStation 5 que vai ser também para a Switch, lá está, mais cross-gen do que isto não existe. Assassin's Creed Valhalla, ok, vá lá. Vai ser um jogo cross-gen, obviamente, um jogo com orçamento. A Ubisoft lança sempre Assassin's Creed cross-gen, portanto, não haveria dúvidas. Ainda por cima, um jogo que sai em dezembro, acho eu que é a data dele, portanto, nada de chocante. Na lista está o Dauntless, um jogo que esteve em Early Access durante anos no PC, começou a sair agora para a PlayStation 4 e Xbox One, obviamente. É um jogo, um MMO, sempre em construção, faz sentido que saia para a PlayStation 5. O Dirt 5, lá está, é outro jogo. Outro jogo da lista é o Chorus, ou Chorus, da Deep Silver, é um jogo cross-gen. FIFA 21. O Gods and Monsters é um jogo que já está em produção há montes de tempo pela Ubisoft, e está listado como cross-gen, incluindo a Switch.
Remake do Gothic, vá lá, o primeiro remake anunciado para a Next Gen de um dos jogos mais bugados de sempre. Quem jogou o primeiro Gothic e os outros skins sabe que, pá, por muito boas ideias que o jogo tenha, neste Open World é um jogos bugados. Vamos ver se este remake estão. E pá, depois temos aquela lista, podia continuar aqui a falar. Só vejo um jogo que realmente me parece ser, e foi aquele que foi anunciado logo desde o início como o primeiro jogo Next Gen, que é o Godfall. É um jogo ainda por cima da Gearbox, mas vai ser para PC, para PlayStation 5. Não há mais nenhuma consola anunciado. Ok, como revista oficial PlayStation, era o jogo, o único jogo que eu venderia aqui como Next Gen. Vamos considerar o PC, obviamente, pronto, mas consolas, PlayStation 5. Portanto, 38 jogos. Uma pessoa que comprar a revista e vem aí a PlayStation 5 vai ter jogos. Pá, não há nenhum jogo que a gente não consiga jogar com as consolas atuais. E é isto que me está a chatear. Onde é que estão os System Killer? Aquilo que a gente antigamente chamávamos um Halo, um God of War. Aqueles jogos em que nós comprávamos, que tínhamos que comprar a consola para jogar esse jogo. Porque senão não o jogávamos, porque não saía nem na consola atual ou na, tinha que ser na próxima geração. E cada vez menos há um risco. Faz todo o sentido, e se olharmos para o mercado, se olharmos para a PlayStation, tem mais de 100 milhões de consolas, lançar um jogo para uma geração nova exclusivamente é dar um tiro do pé, porque a consola até que se instale, em que venda bastantes números suficientes para tornar o jogo rentável, é muito complicado. Daí esta primeira vaga. Enquanto não há consolas suficientes, tem que ser multiplataformas. Faz todo sentido a estratégia. Aqui a questão é como é que se vendem as coisas. Depois temos então uma série de jogos que a gente dá como adquiridos, que eles há de estar em produção. Não foram anunciados sequer oficialmente, ou pelo menos não foram revelados oficialmente. Sabemos que estão em produção. Estamos a falar do Battlefield 6. Battlefield 6 vai ser na PlayStation 5. No shit, son. Não, um jogo que a DICE faz para mostrar sempre os avanços do seu motor gráfico. Battlefield 6 não há de ser para a PlayStation 4 e para a Xbox One. Faz todo o sentido. Dragon Age 4 há de sair, quer dizer, a BioWare ainda está enrolada com, tem ali panos para desenrolar com tal jogo online, nem vou dizer o nome para não dar arrepios. Pronto, é o Anthem. Digamos assim, mas está a fazer o Dragon Age 4, supostamente. Está, já foi aqui falado há muito tempo, não se viu nada. Vai ser para a PlayStation 5. Faz todo o sentido, não é? O Dying Light 2, que é um jogo que já devia ter saído para aí há 2 anos, tem sido completamente empurrado para a frente, com a barriga, supostamente. É um jogo que eu quero muito jogar. Estou, aliás, quero muito jogar o Dying Light 2. Só que vai ser para a PlayStation 5. Claro que sim. Faz todo o sentido. Portanto, parece-me que aqui uma lista de jogos em que vai buscar jogos óbvios, outros que estão há tanto tempo em produção que acontecerem, faz todo o sentido que saia para a nova consola. Estamos a falar Behind Good and Evil 2, estou a olhar para ti, obviamente, mas estão a ver, a lista não faz sentido. Não faz sentido como é que é vendida. E fala, depois os fãs falam, especula-se, etc. Acredito que haja muitos jogos exclusivos. Esses estão bem escondidos na altura certa para serem mostrados. A PlayStation para a semana vai mostrar os primeiros jogos a correr gameplay Next Gen. Estou curioso para saber quais são. Será que vai ser o Last of Us 2 e o Ghost of Tsushima já otimizados para a PlayStation 5? Faz todo o sentido, até porque a Sony supostamente mandou uma diretriz nova que todos os jogos a partir de julho que sejam submetidos, e vocês sabem que todos os jogos para serem na consola têm que ser submetidos a uma licença, têm que ser licenciados, obviamente, têm que ser autorizados pela marca. Uma das cláusulas novas é que os jogos têm que ser compatíveis com a PlayStation 5. Portanto, a partir de julho, estamos a falar dos últimos 6 meses, os jogos third party que foram saídos, e estamos a falar provavelmente de jogos como o Avengers, estamos a falar do Cyberpunk, estamos a falar desses jogos que têm que ser compatíveis com a PlayStation 5. Portanto, já estamos a falar, esta lista pode aumentar até ao infinito. Quer dizer, e quem diz obrigatoriamente de julho para a frente, nada diz que os estúdios não possam capitalizar de julho para trás. Portanto, todos os jogos para trás são obviamente compatíveis e otimizados, obviamente, para a PlayStation 5. Lá está, quantidade em vez de exclusivos. E é por isso é que eu quero, não quero acender polémica, e é isso que eu espero que tu discutas comigo nos comentários, fala comigo a tua opinião. Esta é a minha opinião de uma série de observações que eu tenho anotado para fazer este blog. E já agora,
Se chegaste até aqui é porque gostaste do vídeo, deixa um like para apoiar este vídeo, é muito importante para mim que mais pessoas vejam o meu trabalho, obviamente. E se ainda não estás inscrito, registra-te no canal. Eu não costumo fazer estes apelos, mas mais que nunca é importante toda a ajuda. E se gostaste, obviamente, no fim deste vídeo, digamos assim, se não gostaste, dislike é obviamente merecido, partilha com os teus amigos, mostra este meu trabalho, falarmos sobre a indústria de videojogos, não só jogar, mas falarmos um bocadinho sobre os bastidores que eu tanto gosto de fazer. Continuando, estamos a falar, obviamente, que ambas as consolas ou ambos os fabricantes têm esta estratégia da quantidade, e não é só a PlayStation com esta medida, que se for para a frente é legítima, atenção, eu faria o mesmo. A partir, se eles andam à procura, e é uma das benesses que é, as novas consolas vão ser retrocompatíveis, eu acho muito bem que os estúdios estejam envolvidos e que eles próprios, quem mais melhor do que eles, para transformarem os seus próprios jogos compatíveis, é o win-win para todos. É os jogadores que ganham os jogos que queriam jogar na nova consola otimizados, é as editoras que podem vender eventualmente mais cópias, porque o jogo não se extingue na consola de geração anterior, e obviamente os fabricantes que ganham catálogo, de quantidade, mas títulos que podem ser jogados nas novas consolas. Então, a mesma coisa acontece que a Xbox anda a vender que no lançamento da Xbox milhares de jogos vão estar disponíveis para jogar na nova consola, certo? É a tal aposta na retrocompatibilidade. Aos poucos a consola, a fabricante, a Microsoft, tem garantido que a própria Xbox One X seja compatível com os jogos da 360 e por aí fora, e acho bem que este catálogo seja que eu compre um jogo na Xbox, primeira Xbox, e possa jogá-la 4 gerações anteriores. É legítimo e eu defendo isso ao máximo. O que eu não defendo, e estou farto de falar publicamente, é que não sejam esses os principais predicados, os principais focos de venda para as novas consolas, porque senão eu deixo-me estar quieto com a minha consola. Pronto, mas isto lá está. Já vimos aqui que a Sony, por exemplo, com o Spider-Man, que é um jogo que já foi lançado há 2 anos, na nova PlayStation 5, não há tempos de loading, e isso é uma das coisas que mais me emociona, é não ter que esperar por um ecrã de loading, etc. Logo aí já é fixe. Pronto, se o jogo vier com mais polígono, que eu devido, mas mais imagem mais bonita, mais cores, etc., já fico satisfeito. Se já tiver esses jogos, obviamente, na minha livraria, comprá-los, considerando que vou jogá-los melhor na PlayStation 5, só se forem budget. Mas pronto, isso cada um compra aquilo que quiser na altura. Mais coisas que eu queria falar. Queria-vos dizer que podemos voltar outra vez a meter o PC aqui ao barulho, e quando estamos a falar de novas consolas, a tendência é dizer-se o poder de cada uma. Uma tem mais teraflops que a outra, mas depois tu podes conseguir jogar com mais 2 ou 3 FPS frames por segundo noutra consola, e a guerra anda por aqui. Depois entra o PC a dizer: ah, as consolas são melhores com um PC topo atual, ok? Até engulo essa. E daqui a 6 meses, quando as consolas saírem, esse PC topo atual não será um PC topo normal, baixo preço, e na altura não haverá PCs topo ainda melhores? Claro que sim. A história prova que o PC anda sempre à frente e só não vai mais para a frente porque os componentes são caros, obviamente, e há ali alguma paragem, mas em termos de correr jogos, enquanto nós estamos a falar que as próximas consolas, enquanto se fala que o 4K é uma das features atuais das consolas novas e vai ser obrigatório na próxima geração, eu comprei um PC há pouco tempo e jogo todos os jogos de PC a 4K. Portanto, todos os meus vídeos no YouTube até saem a 4K. Aqui a questão é: gastas mais dinheiro num PC? Gastas, mas o PC daqui a 5 anos podes trocar as peças que estejam ultrapassadas, enquanto nas consolas não. É aquela velha clichê da guerra entre PCs e consolas. Vocês podem, obviamente, esgrimar os argumentos para um lado ou para o outro, as vantagens e desvantagens. Eu acho que temos que olhar é para os jogos. Por isso é que este blog é mais centrado nos jogos e não nas máquinas. Portanto, e esperem, já agora, falando no PC, vemos que a estratégia dos fabricantes não é ao calhas. A Microsoft há uns anos que anda a lançar os seus exclusivos para PC, para o Windows. Portanto, a plataforma Windows 10 tem muito mais utilizadores do que tem qualquer consola. É uma estratégia lindíssima. E a Sony, entretanto, já percebeu. Porque, apesar de ter apoiado o Kojima de ser um estúdio independente, o Death Stranding vai ser para PC. Pode até nem ser do seio da Sony, mas o Horizon Zero Dawn
vai sair para PC, porque Rei é como um jogo exclusivo da guerrilha de um estúdio interno, cujo presidente da guerrilha é também atualmente o presidente de todos os estúdios da Sony, e decidirem lançar um jogo para PC, pá, é porque eles se calhar viram que há vantagens em lançar jogos para PC, portanto que isso seja o primeiro de muitos, e espera-se que sim, que seja o primeiro de muitos jogos que a Sony possa capitalizar de vender muito mais cópias para PC, ou acrescentar às suas vendas o PC, aquilo que venderia só na PlayStation 4. Portanto, faz todo sentido. Portanto, temos cada vez mais a conviver, e obviamente a abertura para cada vez mais jogos multiplayer serem crossplay entre as plataformas. Ainda agora vi o Minecraft Dungeons a ser lançado pela Microsoft, braço dado com a Sony e com a Nintendo, com as suas respectivas versões, e que vai ser a patch futuramente para jogar crossplay. Eu acho fixe que os próprios fabricantes olhem, espalhem os horizontes, e que já viram que, pá, não há jogos suficientes, os tais system killers suficientes no seu catálogo para vender consolas, então vamos vender os nossos jogos no maior número de plataformas possíveis. Portanto, aqui é um inverso da estratégia, que em vez de puxar os jogos para a sua plataforma, não, vamos puxar os nossos jogos internos para as outras plataformas também. Perceberam o que eu quero dizer? E pronto, não há assim mais nada a acrescentar. Este blog até ficou um bocadinho mais longo que aquilo que eu esperava, mas esta guerra que eu chamo carinhosamente a guerra de fanboys 5.0, olhando obviamente para a PlayStation 5, que é a quarta geração da Microsoft, se quiserem, mas pronto, fanboys, guerra de fanboys 5.0, do qual eu me incluo obviamente da forma mais neutra possível, mas obviamente a minha posição é sobre jogos e não consolas, mas é giro de ver quando há bons argumentos para um lado ou para o outro, que as pessoas se exprimam, e eu gosto muito de ler as opiniões, e é por isso é que eu penso, comenta o que é que achaste sobre este assunto, o que é que tens a dizer, se vais comprar uma consola ou outra, se vais te manter no PC, se vais esperar mais tempo para comprar, se vais ver primeiro os catálogos, o que é que vai sair, se há realmente jogos novos que só podes jogar na PlayStation 5 ou na Xbox Series X, ou se também podes jogar esses jogos na tua consola atual, obviamente com a diferença gráfica e de performance. Temos que fazer aqui uma balança do o que é que compensa, mas pronto, estes são os argumentos possíveis. Espero que tenhas gostado deste blog. Não se esqueças de deixar o like se gostaste, subscreve o canal se ainda não o fizeste, e se quiseres até ajudar o canal a ir mais além investindo, temos um Patreon em que podes tornar-te. Já temos uma lista de pessoas que nos têm apoiado ao longo do tempo, serve obviamente para melhorarmos aqui o setup, e é isso. Espero que tenhas gostado, obrigado por assistir, e vemos no próximo vídeo. Grande abraço.